E passo, Alexandre, dando continuidade ao nosso assunto, gostaria de perguntar: a apostasia, ela acontece do dia para a noite? É ato e processo ou processo e ato? Boa Vamos lá, pergunta. E aí, pergunta aí. Alexandre? Bem, vamos É fazer ato e ali. processo ou processo? Até minha cabeça deu um toque Eu estava agora. pensando aqui que é uma regressão, ou seja, você foi, agora você vem de marcha ré, mais ou menos isso aí, né? Vendo do que tem. Vim de fasto até chegar. Então, o que acontece? Na verdade, você dizer, qual a linha do tempo? Quanto tempo leva? Né? Não sei se eu não tenho resposta quanto tempo leva. Mas vamos ver o seguinte: dentro do contexto bíblico, nós vemos que a sensibilidade, ou seja, ele vai perdendo a sensibilidade. Por que que a Bíblia, quando você fala da lepra, né, ela faz o quê? Ela vai tirando aqui a sensibilidade, o efeito dela tirando a sensibilidade. Nós hoje somos sensíveis ao Espírito Santo. Então, quando nós erramos, falhamos, pecamos, quem que diz que nós pecamos? Não é a nossa consciência, não. É o Espírito Santo que diz. Podemos ter boa consciência e não entender que pecamos. Mas o Espírito Santo que fala, ó, isso aí que você fez não está certo, não. Sim, é mesmo. Aí é que nos traz um temor e nós vamos aos pés do Senhor e buscamos. Aí o arrependimento. Aí nós voltamos. Mas quando o homem, ele começa a agir, começa reiteradamente a atuar contra a voz do Espírito Santo, ele começa a resistir. E a palavra de Deus para nós, não resistimos ao Espírito. Aí eu começo a resistir. Essa resistência vai o quê? Vai cauterizando o coração, vai tornando o coração mais duro, vai tornando a insensibilidade, de forma que depois nós já não somos totalmente insensível e aquilo que para o homem antes era pecado, antes ofendia a santidade de Deus, ele diz, não, isso não tem nada a ver, isso é simples. Como não? Isso foi naquele tempo. Não. Por isso que o texto fala assim, lembra-te de onde caíste, lá em Apocalipse, lembra-te de onde caíste. Pratica as primeiras obras, ou seja, quando o homem sentindo o que que acontece, você tem que lembrar assim: por que que eu estou insensível? Por que que a palavra não me toca mais? Por que que o culto não me alegra mais? Por que que os louvores não me alegram mais? Alguma coisa aconteceu. Aí você vai, não, você vai lembrar de onde que não, onde é que começou a minha falha. Aí você começa a pensar: não, eu era uma pessoa de oração, eu era uma pessoa de madrugada, eu era de leitura a palavra, eu fazia visita, eu fazia limpeza na casa, alguma coisa que você fazia. Aí começa aquele assim, eu não faço isso mais. Quantas vezes eu vim de madrugada, quantas vezes eu limpava a igreja, eu não estou fazendo isso mais. Eu vou voltar a fazer isso. Experimenta, volta a fazer. Aí pratica as primeiras obras, aí você restaura o quê? O primeiro amor. Porque eu tenho contra ti que deixaste o primeiro amor. E acontece, e as coisas vão assim, evoluindo até chegar aquele momento. Vou dizer se é ato, processo e ato, aí vão ficar subjetivos. E agora, o que acontece é o seguinte: depois que o sujeito define para a apostasia, as coisas se precipitam com maior velocidade. Vou te explicar por quê, por experiência. Primeiro, você lembra quando Israel houve a divisão do reino? Reino Norte, Reino do Sul. Jeroboão ficou com o Reino do Norte, Israel, e Reoboão ficou com o Reino do Sul, que é Jerusalém. Onde é que estava o quê? O reino de Davi, a promessa de Deus. Jeroboão, que ele separou em menos de um ano, em menos de um ano, ele inaugurou a total apostasia a Israel. Total apostasia. O que ele fez? Ah, agora vai ser a época da Páscoa, ele não levou um ano. Israel vai voltar para. O coração do povo vai voltar para Davi, porque é a época da Páscoa, vai todo mundo lá, vai para Jerusalém, e como é que vai ficar? Eu vou perder o reino. O que ele fez? Ele fez dois bezerros de ouro. E disse: estes são os teus deuses, ó Israel, que te tiraram do Egito. Então ele fez um culto no dia que ele imaginou no coração dele, toda a liturgia, segundo o coração dele, estabeleceu como sacerdote o mais baixo do povo. Então, e esse feito tornou-se em pecado. Ou seja, em menos de um ano, ele transtornou toda a doutrina. Então, Jeroboão, e era um homem, a palavra de Deus, que ele era um homem valente, laborioso. Ele foi colocado sobre toda a casa de Efraim, porque ele era um homem de respeito. Foi Salomão que o colocou, e Salomão faz o tipo do Espírito Santo. Ele foi escolhido para isso. Mas no dia em que Salomão morre, o dia que o Espírito Santo já não significa mais, aquilo que ele se falou, né? Ele já não significa mais, está insensível ao Espírito Santo. Aí que acontece? Aquilo que ele fazia por amor, ele faz agora é pesado. Não é isso que. Falaram com Salomão, alivia o teu jugo que se tornou pesado. Peraí, por que que quando Salomão é vivo, ninguém reclamou do imposto?
Porque quando Salomão é vivo, quando o Espírito Santo está vivo em nós, você faz madrugada, você faz tudo, trabalho de evangelização, evangelização sem fronteira, tudo isso. Mas sem o Espírito Santo, tudo fica pesado. E esse feito se tornou em pecado. Então, em menos de um ano, nós vemos uma tribo que trocou o Deus vivo por bezerro de ouro, trocou o sacerdócio levítico pelo mais baixo do povo, trocou os cultos, a liturgia do culto para o outro culto que ele imaginou no coração. E quer saber mais? Tem grupos também que negaram essa mesma fé que nós pregamos aqui, que falou que há poder no sangue de Jesus, que falou que a palavra é viva, que a palavra é revelada, falou que existe corpo, saiu. Em pouco tempo, ele negou tudo isso. Pode fazer as contas aí. Você que é um camarada inteligente, os jovens que estão vendo aqui também são inteligentes, pode conferir se o que eles pregam, o que eles pregavam que estão aqui, e pode ver no calendário quanto tempo eles levaram. Para a apostasia, não sei o tempo, mas para precipitar a heresia, como assim dizer, foi muito rápido. Bom, que mensagem, já tenho que pregar no culto. Tá trazida aí toda a informação e uma aplicação muito clara do que é apostasia na vida do homem, que quando o espírito deixa de existir na sua vida, né? Isso é algo muito sério.